Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos aqui, pessoal, falar sobre o Campeonato Carioca de 2016. Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal do Game 18 para acompanhar os vídeos do Campeonato Carioca e muito mais. Vamos aí começar falando sobre os clubes. Os clubes são 16 clubes que estão divididos em dois grupos, o grupo A e o grupo B. No grupo A temos Bangu, Boa Vista, Capofriense, Fluminense, Macaé, Portuguesa, Resende e Vasco da Gama. No grupo B, nós temos América, Bom Sucesso, Botafogo, Flamengo, Friburguense, Madureira, Tigres e Volta Redonda. Hein, galera aí? 16 clubes divididos em dois grupos. Agora vamos entender aí o regulamento aqui do Campeonato Carioca. A primeira fase conta com 16 clubes. Eles estão divididos em dois grupos. Os grupos se enfrentam nesta fase. Então, galera, quem está no grupo A enfrenta o pessoal que está no grupo B. E vice-versa, beleza? Então essa primeira fase aí tem 8 jogos. Os 4 primeiros de cada grupo se classificam para a Taça Guanabara, também chamada de Grupo C. Então os 4 primeiros do Grupo A e os 4 primeiros do Grupo B se classificam aí para a Taça Guanabara. Os 4 últimos de cada grupo vão compor o Grupo D. O campeão da Taça Guanabara será conhecido por pontos corridos. Então, o primeiro desse grupo C será o campeão da Taça Guanabara. Os 4 primeiros da Taça Guanabara passam à semifinal do Campeonato Carioca. É, entendeu? Então assim, tem a primeira fase, se classificam 4, forma um grupo C com 8 equipes. O primeiro colocado leva a Taça Guanabara. E os 4 primeiros colocados vão à semifinal. Beleza. O quinto e o sexto da Taça Guanabara se juntam ao primeiro e ao segundo do grupo D para disputar a Taça Rio. Então, além desses 4, esses 4 times que vão para a semifinal, o quinto e o sexto da Taça Guanabara encara aí o primeiro e o segundo do grupo D numa semifinal, valendo aí a Taça Rio. Os 2 últimos do grupo D são rebaixados. Os 2 confrontos de semifinal terão partida única, com vantagem de empate para quem tiver melhor campanha. Entendeu? Isso aqui é um fator muito importante no Campeonato Carioca há muito tempo, que é essa relação do empate, né, para o time de melhor campanha. A decisão será em ida e volta, então terá um jogo de ida, um jogo de volta na grande final. Aqui não fala se a final tem a vantagem no empate, por enquanto não. Na Taça Rio, semifinal e final terão jogos únicos. Beleza? Que é o quinto e o sexto da Taça Guanabara, do grupo C, mais o primeiro e o segundo do grupo D. E é isso aí, galera. Isso aqui é o regulamento do Campeonato Carioca de 2016. Eu espero que vocês tenham entendido. Deixa aí nos comentários a opinião. Deixa aí qual seu time que você está torcendo. Tem muita gente aí que torce para o time grande, para o Vasco, para o Flamengo, Botafogo, Fluminense. Mas tem o seu time da sua cidade, o Bangu, o Capofriense, Boa Vista, Macaé, beleza? Deixa aí nos comentários. Você que vai acompanhar aqui muitos vídeos do Campeonato Carioca de 2016 aqui no canal. E é isso aí, galera. Canal Rodrigo Game 18 aqui. O melhor time é o seu.